É, rapaziada, acabamos de tirar aqui em cima aqui, ó. Esse daqui, a luzinha do teto. A gente vai tentar trocar esse LED aqui. Esse LEDzinho aqui tá meio ruim, cara, amarelado. Então vamos tirar aí. Vamos tirar esse aqui, vamos tirar aquele ali. Esse daqui do meio aqui vai dar um pouco de trabalho pra tirar, porque, nossa, olha o tamanho disso aqui, velho. Então eu tô meio com medo de tirar esse aqui. Esse daqui foi até que difícil, rapaziada, falar pra vocês. Meio complicado, porque ele é bem encaixado. Não sei se depois vai dar pra colocar certinho aqui dentro, mano. Nossa, tá osso, hein? Falar pra vocês, mano. Ah, não, dá assim, ó. Desse jeito aqui, ó. Só que vamos ver, cara, como que eu vou fazer pra depois encaixar isso aí ali, velho. Tá dando trabalho. Então vamos pegar os LEDzinhos aqui, ó. Tamo aqui com os LEDzinhos brabo. Eu acho que esse LEDzinho aqui de cima aqui, cara, ele é diferente, hein? Acho que ele é diferente desse aqui, hein, cara. Falar a verdade pra vocês. Não sei se esse aqui vai dar, não. Não tá com cara que vai dar. Mas vamos fazer o teste. Vou colocar a câmera na cabeça, rapaziada. Se esse aqui é o mesmo tamanho. Sei não, hein, rapaziada. Sei não, velho. Veio com cara que não vai dar, hein. Vou tirar esse negócio daqui. Sei não, hein? Vou colocar esse aqui só pra ver como que fica. Não tá alcançando, cara. Vou ver se diminuir aqui. Será que assim? Tem que fazer uma gambiarra aqui, hein? Falar pra vocês. Verdade. Tem que encurvar mais. Aí eu acho que ele vai. Vamos ver. Vamos ver. É isso mesmo, rapaziada. Aí, ó. Colocamos de cima. É desinstalado. Bem mais forte que a original, hein? Originalzinha essa aqui, ó. Não queimou, então eu vou guardar ela. E vamos colocar agora essa outra aqui. Vamos ver se vai dar. Essas daqui é a do teto. Essa daqui é grandona, hein? Acho que fica duas, se eu não me engano, fica duas aqui, ó. Se eu não me engano, não sei. Mas logo logo a gente descobre. E a gente vai precisar de um só desse aqui de LEDzinho pra gente fazer o resto, cara. Mais um instalado aqui, ó. Vou tentar encaixar esse aqui. Foi. Suavinho, ó. Achou suave. É, rapaziada, eu confesso pra vocês que é bem mais forte mesmo. Curti, hein? Valeu, resultadão. Resultadão brabo. Tive que fazer uma adaptaçãozinha ali. Mas deu tudo certo. Cara, parece que é bem forte. Bem forte de verdade, rapaziada. Curti, mano. Ó, você abre aqui, vem aqui, liga. Forte pra caramba. Agora a gente vai fazer ali do outro lado, né? A gente vai usar. A gente tá fazendo uma adaptação aqui nessas luzinhas, porque a original, ela é grande, cara. Cadê a farolzinho? Original, ó, que vem aqui em cima, ela é grande. Então, esse daqui, esse LEDzinho é menorzinho que ela. Então, eu tive que pegar a parte do ferro ali, encurtar um pouco para adaptar esse aqui, ó. Mas deu certo, cara, ó. Suavinho. Aí, ó, não apaga. Fechou. Agora bora partir aqui pro outro lado pra gente terminar essa parte dos LED.
Bora terminar essa parte do LED, ó. Aqui tá amarelo, como vocês podem ver, ó. Tá bem amarelinho, então tá feio demais. Cê é louco. Não dá não, cara. Olha a diferença, rapaziada. Olha a diferença. Aquela ali pra essa. Aquela ali é bem mais forte, branca, bem mais bonita. Essa aqui bem mais feia. Então bora fazer a modificação aqui desse farolzinho aqui mesmo. Tirar aqui. Deixa eu ver. Esse daqui é desse lado. Rapaziada, lembrando que tem a posição certa quando vocês forem tirar o do seu. É, sempre você olha, sempre do lado vai ter tipo um buraquinho, um quadradinho assim. É o quadradinho onde você vai tirar com a chave. Você nunca vem por aqui, ó, e tira por aqui, ó. Porque aqui não tem o quadradinho, por exemplo. Você vem aqui, ó, procura o quadradinho. Sempre o quadradinho daqui vai estar aqui, ó, nessa parte aqui de dentro. E sempre o do outro lado, ele sempre vai estar aqui, ó. Então sempre ele vai estar encontrando, entendeu? Nunca tira aqui dos lados, senão você pode quebrar. Demorou? Vamos sair aqui, ó, tirar aqui. Forçar um pouquinho, mano. Aí, soltou. Vem aqui, ó. Isso aqui tá sujo pra caramba, hein? Nossa, deixou a lanterninha ligada, cara. Tá quente agora. Vou falar pra vocês. Aí, o negócio tá quente, hein? Caramba! Aí, tirei. Aí, pegando fogo, velho. Bem quente. Agora vamos colocar o LEDzinho aqui, né, mano? Mas o que que é isso aqui, mané? Tipo um bicho aqui dentro. Colocar aqui o LEDzinho, apertar um pouco aqui. Vamos ver. Aí, ó. Alterou. Foi feito, rapaziada. Ó. Super forte a luzinha, mano. Super forte. Olha. Forte demais, cara. Curti pra caramba, de verdade, rapaziada. Gostei. Pera aí, vamos ver o negócio. Não, tá certo. Bora colocar aqui, é mesmo. Super forte, rapaziada. Olha isso. Clareia demais. Curti pra caramba. Vou encaixar ela aqui agora. Modificação feita. Aí, rapaziada, fixado. Ali também tá fixado. Olha aí como ficou. Olha, top. Deu outra cara, velho. Outra cara. Clareia muito, muito mais. E aí, rapaziada, o que vocês acharam do resultadão aí, ó? Brabo. Colocamos LEDzinho. Falta colocar aqui, ó. Só que aqui eu não sei como que eu vou tirar isso aqui, velho. Isso aqui é muito grande, cara, pra tá tirando. Tô meio com medo, mas eu acho que não deve ser difícil não, hein? Vamos dar uma olhada? Vamos dar uma olhada aqui como que é aqui. Parece que ele é junto com isso aqui, ó. Vamos ver se ele tem alguma abertura por aqui. Não tem. Será que é aqui, velho? Aqui vai ser meio difícil, hein? Meio complicado, rapaziada. Vai ser meio complicado, hein? Falar pra vocês de verdade. Parece que aqueles.
Ele sai, mano, mas tô com medo de quebrar. Que eu não consigo tirar não, cara. É, rapaziada, aqui não vai dar não. Tô com medo de quebrar isso aqui. Mas os LEDzinhos tá instalado aqui, ó, nessa parte aqui. Então já tá valendo já. Super forte. Curti pra caramba. O que vocês acharam, rapaziada? Então lembrando vocês, sempre que vocês for tirar essa lâmpada aqui de cima aqui, ó, sempre, nunca vocês vêm aqui do lado aqui, ó, da porta. Aqui. Sempre você vem aqui do lado do meio, que ele vai ter um quadradinho certinho pra enfiar a chave. E você vai e tenta tirar, cara. A hora que ele sair um pouquinho, você vem, pega dos dois lados e puxa com a mão. Sem forçar também pra não quebrar, porque você pode ter um prejuízo aí se puxando aí, de qualquer jeito aí tá quebrando. Demorou? Mas os LEDzinhos sim, super recomendo, super, ficou super top. Curti demais, cara, olha isso. Mudou totalmente. Mudou totalmente, rapaziada, totalmente. De noite eu vou mostrar o resultado pra vocês aí, então fica no vídeo, mano, não sai não. Já deixa muito like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação pra receber todos os vídeos novos. Tamo junto mesmo. E rapaziada, vamos mostrar aqui pra vocês aqui a luz de dentro, como que ficou, rapaziada. Ó, ficou muito top, cara. Se liga, tá clareando demais, cara. Você tá doido. LEDzinho brabo, tá clareando demais. Olha isso aqui, velho, clareia tudo. Pega tudo dentro do carro. Olha aqui, ó, acende o outro ainda. Nossa, fica de dia aqui dentro. Top demais, hein, rapaziada. Super aprovado, LEDzinho brabo. Confesso aí que deu um pouquinho de trabalho no começo pra pôr, mas ficou brabo, cara, ficou brabo. Isso aqui deu um trabalhinho, mas saiu. O que vocês acharam, rapaziada? Deixa muito like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação pra receber todo o vídeo novo. E é nóis mesmo. Encaixei certinho aqui. E aí, o que vocês acharam, rapaziada? Deixa nos comentários que eu vou estar vendo todos. E é nóis mesmo. This comes and goes.